Bomba armada, atenção! Ele morreu! Ai, que delícia! Que delícia, cara! Saia! Dá cobertura! Eu cuido disso! Obrigado! Calma! Lá vai! Vamos defumar eles! Atenção! Ai, que delícia! Que delícia, cara! Fique atento. Terminado. Sai. Espere. Terminei. Pode sair. Eu cuido disso. Ninguém se recupera dessa. Uma posição, tenho que me recuperar. Alguém me dê cobertura enquanto eu cuido disso.
bicho! Chama o bombeiro lá! Fogo! Fumaça na direção deles! Preciso de um minuto. Eu cuido disso. Terminado. Saia. Fique atento. Fique atento. Eu cuido disso. Terminei. Pode sair. Bomba armada, cuidado! Não desistam ainda! Temos que atacá-los! Preciso de um minuto. Eu cuido disso. Caçador, atenção!
Nós estamos indo pra casa. Dá like! É sério, dá like.